Naquela época a gente trabalhava em agricultura, a gente trabalhava o dia, quando chegava em casa de 5 horas, 5 e meia, tomava banho, jantava e ia para a escolinha, né? Com os cadernos escondidos dentro da camisa, não sabe? Porque quando Paulo Freire chegou aqui, era uma revolução grande, que ele era comunista, não sabe? Angicos não foi escolhida por acaso. Angicos foi escolhida porque naquele contexto era o lugar em que havia o maior índice de analfabetismo do estado do Rio Grande do Norte. Começou assim. Apareceu um jipe aí na rua, na cidade, né, anunciando essas escolas, essa escola que ia ter. Aí mamãe disse, você não vai não, se for quando seu pai chegar, eu faço ele dar uma surra. Eu digo, eu me importo aí, me ajuntei mais minha irmã, digo, vamos embora. A alfabetização era baseada em 12 a 15 palavras apenas, que continham todos os principais fonemas da língua portuguesa. E no debate sobre a palavra trabalho, o que é que vem? Vem as condições de trabalho. Aí evoca discussão sobre trabalho, condições de trabalho, remuneração de trabalho, entende? Garantias, direitos, deveres. Na época, analfabeto não votava. Então você imagine o que era você passa a ter mais ou menos 6 milhões de novos eleitores em um ano. Eu aprendi logo, antes de completar as 48 horas, eu já sabia ler, já escrevia. E aí, foi o tempo que chegou essa notícia que o homem tinha sido asilado, que o homem tinha sido preso. Aí pronto, aí acabou-se a escola. Muita gente com medo de esconder o caderno, esconder o livro, escondeu tudo. Eu não escondi nada. Queimou, eu não queimei nada. Eu deixei escondida. Porque quando foi terminou as aulas, a gente não tem nada guardado porque deu fim a tudo, que era se pegasse, a polícia pegasse, metia pia, não sabe? Desde então, nunca mais Paulo Freire entrou no Ministério da Educação. Tijolo, telha e bevota.